Olá, no ano do cinquentenário do golpe de 1964, é importante se analisar o comprometimento da imprensa com o regime. A grande mídia incentivou o golpe? Se aliou aos militares? É sobre isso que o Mídia em Debate de hoje vai falar com os jornalistas Elmar Bones, Ayrton Canes e Ayrton Centeno. Bem-vindos. Vocês tiveram um papel importante como jornalistas naquele momento. E nesse período, neste ano que nós estamos revisando, memorizando, trazendo à memória aquele período, inclusive para exorcizá-lo, tem um elemento novo que está aparecendo, que é o papel da mídia. Né? Durante esses anos todos, a mídia colocou-se, inclusive, como uma vítima, salientou-se, e a mim me incomodava um pouco, por exemplo, não sei se vocês, quando aparecia a ideia dos tempos de chumbo e tal, né, construído pela Rede Globo, como se estivesse fora disso. Nós, jornalistas, vocês, contemporâneos daquele período, qual é a opinião de vocês sobre, para começarmos o debate, sobre a mídia e a ditadura brasileira? Centeno, queres começar? Tu que estás produzindo alguma coisa sobre isso? Anos de chumbo, né? Que é o termo que se tornou famoso, reiterado e até um pouco persistente demais, entende? Para justificar, digamos assim, essa postura da mídia, que nós sabemos, quem é jornalista sabe. A mídia, ela pode dizer que ela teve uma postura ou cúmplice, pediu o golpe e, de alguma maneira, se aproveitou do golpe ao longo de 21 anos, né, construiu esse império de comunicações, e da outra, ela não enfrentou o golpe. Né? Mas, majoritariamente, acho que se pode dizer basicamente isso. A mídia, ela não sofreu, não há notícias de donos de jornal presos, muito menos donos de jornal assassinados. Agora, há notícias de jornalistas assassinados. A notícia de jornalistas presos, né? A notícia de jornalistas torturados. Né? Então, na verdade, a mídia empresarial ela não sofreu o golpe, ela, de alguma maneira, até se beneficiou desse golpe. Mas, ao mesmo tempo, com o passar dos anos, ela começou a elaborar e reiterar essa expressão anos de chumbo, que é uma expressão de um filme alemão, que se refere mais aos anos 70 na Europa, a questão do grupo Baader-Meinhof na Alemanha, da fração vermelha. Itália, esse tipo de coisa. Agora, no Brasil, se houve anos de chumbo, não foi para a mídia. Foi toda a mídia? Como é que foi? Olha, principais grupos de comunicação, eles participaram da conspiração, né? E o que inclusive coloca uma quebra assim que a mídia fez com o código de ética do jornalismo, porque muitos dirigentes, muitos donos de jornal participavam da conspiração, sabiam daquele movimento, que era um movimento clandestino, que envolvia movimento de armas, envolvia tudo, e nada publicaram nos seus jornais. Né? No dia 20 e poucos de março, quando o Marechal Castelo Branco distribuiu um comunicado reservado para os chefes militares que estavam na conspiração, dizendo que estavam colocados os dados concretos para a intervenção, o ex-ministro Paulo Brossard leu esse texto no gabinete do Dr. Breno Caldas, que era o dono da Caldas Júnior, que era a principal empresa de comunicação, cujos jornais não deram a notícia no dia seguinte, que ele estava dizendo que estava pronto o momento para a intervenção militar, quer dizer, dias antes do golpe. Então, a imprensa foi cúmplice nesse sentido, e aí ela infringiu clamorosamente o código de ética, né, alguns dirigentes da imprensa. E o Globo, por exemplo, no dia 2, na manchete deles, no dia 1º de... Ressurge a democracia. Jango fugiu.
quando o presidente Jean Goulart estava voando do Rio de Janeiro para Brasília e de Brasília para Porto Alegre. Não tinha se ausentado do território, do território nacional. Inclusive, um dos seus representantes, o ministro Darcy Ribeiro, tinha levado ao Congresso uma declaração dele que ele estava se deslocando. Uhum. Tá? Então, isso aí foi decisivo para que os civis, a parte civil do movimento, agisse dentro do Congresso, então, declarando vaga a presidência, né? E esse apoio da imprensa foi fundamental nesse momento, declarando vaga a presidência e empossando um presidente interino, o presidente do Senado, Ranieri Mazzilli. Aliás, em 61 houve um movimento semelhante. Em 61, o general, o marechal Odílio Diniz, que era o ministro da Guerra, ele fez esse mesmo movimento, também acelerando a posse do Mazzilli, para criar uma situação de fato, já que o Jango estava fora do país, né? Depois, o Brizola, que se levantou aqui no Rio Grande do Sul com a campanha da legalidade, conseguiu, digamos, com o apoio do Terceiro Exército, né? Conseguiu mudar, mas era, digamos que o script era mais ou menos o mesmo. Não. Sim. É interessante talvez fazer uma separação, né, entre empresa jornalística, né, que é um negócio, né, e o jornalismo praticado pelas empresas, né. Tanto que a maioria dos... Se vamos acreditar que, de fato, os jornais, os donos de jornais, pensavam que se transformaria o Brasil numa república socialista, uma república comunista, sindicalista, evidentemente, os empresários... Os donos de empresas que financiam os jornais, aqueles que anunciam, os jornais provavelmente teriam um recuo em publicidade, que é a principal fonte de faturamento dos veículos de comunicação. Era possível que os jornais, de fato, pensassem em reter, ideologicamente, reter esse movimento, voltar a ser um país absolutamente capitalista, para que os seus negócios não naufragassem também, né? E tinha uma diferença muito grande entre a posição de patrões e a participação dos jornalistas. Hoje estão construindo um discurso de que o golpe, na verdade, foi um movimento civil-militar, que houve uma participação importante em setores da sociedade, e que, como se, de certa forma, isso justificasse o fato da imprensa ter participado como representante de parcelas esclarecidas da sociedade e tal e tal. Só que é o seguinte, ela fez isso à custa dos seus princípios fundamentais, tá? Que é saber de fatos importantes para a sociedade, para a vida política da sociedade, e não revelá-los, e depois mentir, quando foi no caso do Jango, tá? Entende? Então, ela atropelou princípios fundamentais. E depois, o seu comportamento a partir do desdobramento do golpe, né? Porque o golpe foi feito com o discurso de que era uma intervenção de curto prazo para banir a subversão e a corrupção, e depois voltaria o processo político, esperava-se que meses. Uhum. Né? Alguns amigos do Brizola contam que o Brizola, inclusive, não queria ir, porque achava que ia se resolver em poucos dias, ele podia voltar. Entende? Ele só foi fugir depois que descobriu que, na verdade, se o apanhasse, ele seria morto. Uhum. Né? Então, havia essa expectativa nos dias iniciais, né? E a mídia saudou. Mas mesmo depois, quando ficou ficando claro que o Costa e Silva o Castelo Branco já teve que adiar o seu mandato, uhum. O Costa e Silva se insinuou como candidato, já foi, né, já nas, uhum. No quarto ou quinto dia, já nas fotografias aparece o Costa e Silva, o Castelo Branco e atrás já o Lacerda. Uhum. Entende? Já os civis estão sendo afastados. Mas a mídia continuou apoiando, uhum. e continuou, como diz essa Ana Maria Smith, uhum. Desse livro, O Acordo Forçado, continuou com a prática de modalidades diárias de inércia. Ou seja, o livro dela abre com uma ordem da censura, dizendo que da ordem do diretor da censura fica proibida a julga. Isso é uma ordem interna, ele dando para os censores, porque para os jornais era comunicado apenas verbalmente, não tinha documento. Então, o comunicado interno do censor, dizendo que fica proibida a divulgação do discurso do senador Filinto Miller, líder do governo, dizendo que não há censura no Brasil. Né? Então, maravilha. Não, maravilha. E o pior é o seguinte, a imprensa toda aceitou.
essa decisão. É, só aqui, aqui no Rio Grande do Sul, a Folha da Manhã e o Correio do Povo, que o Breno Caldas decidiu exigir que essa ordem absurda fosse dada por escrito. Uhum. Entende? E aí, e mesmo assim, na reunião do Breno Caldas com os diretores de redação, apenas um, o José Antônio Severo, que disse, não, nós não podemos aceitar. Eu voto por não aceitar. Mas isso já em 60 e... Isso já em 73. Mas eu estou falando de um tipo de comportamento, de um procedimento. Foi os únicos veículos que... aí foram apreendidos o Correio do Povo e a Folha da Manhã, naquele dia 20 de setembro de 1973, foram apreendidos porque publicaram a notícia, não é? E eu digo o seguinte, que está na origem da falência da Caldas Júnior esse ato do Breno Caldas de resistir à censura. Ele nunca foi perdoado por isso. Não havia, na verdade, não havia nem entre alguns patrões unanimidade. Né? Por exemplo, Nestor Fidrizi foi diretor de um jornal, do Jornal Santa Catarina, em Santa Catarina, implantou a TV Coligadas lá, a pedido de um grupo de empresários de Santa Catarina. Ele foi sócio desse grupo e ele levou uma série de jornalistas para lá. O Fidrizi costumava dizer o seguinte... Isso na época, isso em 1970, 71, 72, dizia assim, vocês compram as brigas que eu sustento. Então, mesmo, provavelmente não era esse o pensamento dos sócios majoritários da empresa. Mas o Nestor Fidrizi, como era jornalista, e um baita jornalista, ele costumava dizer, ele dizia para nós, vocês comprem as brigas que eu sustento. Então, e nem em todos os veículos de comunicação, assim como Severo, se pronunciou dentro na reunião de forma contrária, nem todos os jornalistas eles compactuavam. Por isso vocês não acham, enfrentando um pouco essa tese de que, na verdade, eram os interesses comerciais que pautaram essa adesão inicial ao golpe, na verdade, será que não havia mais do que isso? Ou seja, me parece que, como havia diferença, inclusive, da adesão de diferentes empresários, os empresários que efetivamente apoiaram, me parece que foi ideológico. Assim, não, mas eu não, sintonia. Mas eu não separo as duas coisas. Eu imagino que se... É uma coisa que tem me ocorrido há tempo. Eu imagino que se houvesse aí uma república sindicalista, certamente a forma de você trabalhar, a empresa, jornal, seria completamente diferente. Não seria tão lucrativa. Talvez não houvesse essa tendência aos monopólios dessa forma como havia. Portanto, eu ligo essa questão do negócio à ideologia, evidentemente. Claro. Mas eu acho que a primeira coisa que, certamente, vamos aqui... eu acho que a um empresário não ocorreria na época, não, faremos aqui um apoio ao governo militar porque é uma questão de fundo ideológico, porque os Estados Unidos, porque a União Soviética... Eu diria assim, meu negócio vai acabar. Eu acho que essa é a história que aconteceu, de fato. Claro, com todas as outras implicações possíveis, mas eu acho que isso passa na cabeça do empresário. Afinal, o pessoal não vende notícias, na verdade, né? Deveria vender notícias, não vende notícias, né? Deveria oferecer notícias e ser pago por publicidade, por vários meios, para colocar essas notícias no mercado, mas eu acho que isso não. Nesse momento salutar, né? Ou seja, nessa anti-efeméride que nós estamos promovendo neste ano, está se fazendo uma revisão interessante, ou seja, né? Ou seja, vários autores, o Centeno está produzindo, sabemos hoje que o Centeno está produzindo, uma publicação, tu nos traz, Elmar, uma publicação, e tem uma publicação que já saiu, que eu estou com ela aqui, que é produzida pelo Juremir Machado da Silva, que é esse livro em 1964, Golpe Mediático Civil Militar, que ele é um dos primeiros, pelo menos nessa nova formalização de introduzir novos personagens no golpe, ele traz esses personagens, que eu concordo com contigo, de que há uma tentativa, me parece, de relativizar um pouco o papel dos militares. Mas é verdade que houve um elemento de conspiração civil dos setores conservadores, à direita do espectro... Eu acho o seguinte, que desde 1982, quando foi publicado o livro do René Dreyfus, um uruguaio que defendeu uma tese sobre o movimento de 64, né? um estudo magnífico. Onde ele lista todos os civis que participaram. Onde ele... não é lícito falar, não dá para ignorar o que ele revela ali na pesquisa, porque eu até hoje não vi uma contestação sobre esse trabalho dele. E ele mostra que o golpe foi resultado de uma longa preparação, entende? Foi resultado de uma conspiração que envolveu... Inclusive internacional. Inclusive internacional. E que envolveu inicialmente... Tinha um núcleo militar que era conspirador, que era golpista, que vinha desde 54,
Esse grupo ganhou o apoio dos empresários, dos grandes empresários, dos multinacionais, dos grandes empresários nacionais. Né? E o IPES, por exemplo, o general Golbery, que era desse núcleo de generais golpistas,